vales e morros do sul do Paraná está a Remasa Reflorestadora Limitada. Aqui, quando o sol nasce, já começa a rotina de trabalho. Café quente e chimarrão aquecem o corpo e preparam o ânimo para mais um dia. O ritmo na fazenda não é de pressa nem de corre-corre, mas é eficiente e tudo bem organizado. No viveiro, as sementes germinam e se transformam em mais de 1 milhão de mudas por ano. E quem vai para o campo sabe que aquela muda precisa se tornar uma grande árvore de pinos. Quem planta também cuida da floresta com técnica e dedicação. A poda melhora a qualidade da madeira e também o seu valor. Em meio a tanta beleza, as árvores plantadas crescem em total harmonia com a natureza. Nas fazendas, em algum lugar, já é hora de colher a floresta. Com tecnologia e pessoas bem treinadas, árvores viram toras, que viram madeira serrada, laminada, compensados, portas, móveis e tudo que as pessoas precisam. É madeira plantada para ser colhida, preservando o meio ambiente e as lindas araucárias. Por aqui onde tudo começou há muito tempo, a vida segue com motivação e modernidade. Famílias inteiras do Paraná e de Santa Catarina reconhecem o valor do nosso trabalho. Afinal, cultivar o pinus é uma arte, feita por pessoas especiais que têm o dom de querer sempre melhorar. São pessoas que merecem e recebem respeito e atenção. Porque as pessoas que geram a riqueza são a maior riqueza de um lugar. Segurança por aqui é prioridade, princípio fundamental no trabalho. E quem trabalha também pode morar por aqui, com conforto e segurança, sem perder o que a vida moderna oferece. E a comida nos refeitórios tem cheirinho e gosto de comida caseira. São 5 refeições todos os dias, preparadas com acompanhamento de uma nutricionista. Quem trabalha por aqui também tem médico, dentista e até fisioterapia gratuitas. E as crianças, depois que chegam da escola, se alimentam, brincam e fazem suas tarefas. As mães podem ficar tranquilas. Por aqui tem cuidado. E no final do dia, porque ninguém é de ferro, é tempo de celebrar a vida. Que tal bater uma bolinha? Aqui na Remasa, tudo tem seu lugar, sua hora e o seu jeito certo de ser e fazer. E foi assim que conquistamos uma das mais importantes certificações do mundo, o FSC. Ética e respeito à vida e à natureza. Excelência nos produtos com tecnologia avançada. Trabalho com honestidade e atitudes firmes e corretas fazem parte do nosso negócio. Queremos ser sempre bons parceiros.
fornecedores de produtos florestais certificados, promovendo a qualidade de vida, gerando riquezas para toda a região. É assim que vamos continuar produzindo florestas plantadas, com sustentabilidade econômica, com responsabilidade ambiental e social. Essa é a nossa missão.